A visita à Tilímina dos regionais Leste 2 e 3 da CNBB chega na reta final. Nesta sexta-feira, os bispos de Minas Gerais e Espírito Santo concluíram as visitas aos organismos da Cúria Romana. Direto do Vaticano, a correspondente da Rede Vida, Ana Ferreira, traz os detalhes. A reunião no Dicastério para o Culto Divino e a Disciplina dos Sacramentos abriu a agenda do dia. Os bispos e arcebispos de Minas Gerais e Espírito Santo foram recebidos pelo prefeito do Dicastério, Dom Arthur Roste. Os membros do Episcopado Brasileiro também se encontraram com o chefe de Estado do Vaticano, o cardeal Pietro Parolin, e se reuniram com o prefeito do Dicastério para os Leigos, a Família e a Vida, o cardeal Kevin Farrell. Dom Edson Oriolo, bispo de Leopoldina, Minas Gerais, foi o relator do encontro. Em nome dos membros dos regionais Leste 2 e 3 da CNBB, ele destacou a questão da família no Brasil. A Igreja vem nos ensinando, com tantos documentos, há tantos anos, que a família é um dom de Deus, que a família é o santuário da vida. Na família nós adquirimos nosso caráter, a nossa personalidade. Na família nós aprendemos as grandes verdades sobre Jesus Cristo, o homem e a Igreja. E por outro lado, quando nós olhamos para a realidade, nós percebemos totalmente diferente do que a Igreja nos ensina, né? A realidade, os conflitos, as dificuldades, a questão da família tradicional, a questão da família nuclear. Então há esse descompasso daquilo que a Igreja anuncia e da própria realidade. Então a preocupação é apresentar esse descompasso e ver como que o Dicastério vai nos colocar pistas, abrir esperanças para que nós possamos valorizar cada vez mais a família. Durante a entrevista à Rede Vida em Roma, Dom Edson também falou sobre o momento mais especial desta visita ad limina, o encontro com o Papa Francisco. Eu fiz uma pergunta muito pontual para o Papa Francisco, fazendo uma análise de tudo aquilo que ele vem nos ensinando nas suas exortações, nas suas encíclicas, nos seus documentos. Ele sempre pontua quatro pontos importantes. Primeiro, fala a respeito que o tempo é mais importante do que o espaço. Depois, o Papa Francisco fala que a realidade ela é mais importante do que a ideia. Depois, o conflito dentro da unidade. E também que nós devemos ter uma visão sistêmica da nossa Igreja, não olhar a Igreja dentro de uma reta, mas olhando a nossa Igreja como um círculo. E nessa situação, quando eu fiz esse questionamento, pontuando que sempre o Papa respeite uma dessas máximas em seus documentos, nas suas exortações, uma luz para a gente viver a dinâmica da colegialidade e também da catolicidade. E ele aprontou, olha, as coisas caminham devagar, as coisas caminham passo a passo.